E aí, galera, depois de muito tempo de chuva, agora deu um solzinho, graças a Deus. E eu aumentei o galinheiro e tá aí, ó. As galinhadas aí. Ó o índio gigante lá. E é isso aí, o dia tá lindo, graças a Deus. Olha esse frango aqui, gente, a cor dele. Um laranja bem bonito. Choveu muito aqui em BH. Agora parou, graças a Deus. Pé de acerola carregado. Olha o tanto. Cheio de acerola. Vitamina C. Esses dias de chuva. E é isso aí, gente. O dia tá lindo e eu tive que registrar isso porque depois de muita chuva. É isso aí. E é sobre isso, um excelente dia, que Deus abençoe.